Meu nome é Mário, tenho 43 anos, e essa história que vou contar aconteceu comigo há 2 anos. Eu sou ministro na Igreja Católica. Para quem não sabe ou quem não é católico, o ministro é o responsável por distribuir a comunhão entre os fiéis. Aquele rito da última ceia onde Jesus repartiu o pão e entregou a seus discípulos. Quem reparte o pão é o padre, e quem distribui são os ministros. Isso é um resumo bem cru só para vocês entenderem que eu não sou qualquer católico. Eu realmente gosto da minha igreja e amo a Deus principalmente. Isso não significa que eu tenha algum tipo de preconceito com outras igrejas. Muito pelo contrário. Se a igreja prega o amor de Deus acima de tudo, então estamos todos juntos. Mas não deixo de falar nas coisas que acredito, porém sem agredir as pessoas, unicamente para que elas entendam minha posição. Porém, podem até não concordar, mas gosto que elas entendam. Certa vez, uma família se mudou para a casa ao lado da nossa. Pelo carro e o estilo das pessoas, eram muito bem de situação. Eu então fiz minha parte como nas outras 2 famílias que por ali passaram. Fui cumprimentá-los e me colocar à disposição para o que precisarem. Eu fui recebido com um certo espanto, mas não liguei. Percebi que eram ateus quando ao sair eu disse: "Fiquem com Deus." O casal se entreolhou e a mulher então respondeu: "Bom dia para o Senhor também." O tempo foi passando. Fomos nos conhecendo melhor, afinal o muro do quintal era baixo. Um via o quintal do outro e conversas aconteciam de vez em quando. Mas eles eram frios. Eu não sentia que eles gostavam de nós. Era quaresma, e no quintal deles havia uma linda quaresmeira de quase 4 metros. Ela estava carregada de lindas flores roxas. Essa árvore é conhecida também como flor da quaresma, pois floresce apenas 2 vezes ao ano, durante a quaresma, anunciando a chegada da Páscoa, e nos meses de julho e agosto, antes da chegada da primavera. Ouvi a mulher resmungando que a árvore estava estragando o quintal, e também ela não gostava de roxo. Então pediu para o marido cortá-la. Eu vi quando ele saiu com o machado. Rapidamente eu disse para ele: "Olha, vizinho, eu sei que não é da minha conta, a árvore é sua, mas ela já estava aí. Não a corte agora. Espere então ao menos passar a quaresma. Esse não é o momento para matar uma quaresmeira, muito menos com a raiva que você está." Ele, muito grosso, me interrompeu, gritando: "Escuta aqui, eu já estou cansado de você ficar se intrometendo aqui em casa. Cuide do seu quintal que eu cuido do meu." Eu, com a voz baixa, disse: "Me desculpe, vizinho. Eu só queria fazer amizade, mas você tem todo o direito de querer isso. Eu sou católico, sabe? Nós respeitamos a quaresma. É uma época de resguardo. Dizem que o mal está solto, perambulando pelas ruas durante esses 40 dias antes da Páscoa. A quaresmeira serve como um filtro, uma cerca. Cortá-la nessa época não seria uma boa coisa. Seria uma afronta para o mal." Ele então começou a rir do que eu disse e, já dando machadadas na quaresmeira, me disse: "Eu não acredito nem no seu Deus, nem na sua quaresmeira, nem no seu demônio. Só acredito que meu machado afiado vai derrubar essa árvore roxa e deixar a chata da minha mulher feliz. Então, tenha um bom dia, vizinho." Eu não tinha mais o que falar. Ele já estava matando a quaresmeira. Como disse, respeito as crenças das pessoas. Mas ele deveria ter respeitado o que eu disse. As consequências foram as piores possíveis. Naquela mesma noite, por volta das 11:30,
eu havia acabado de fazer minha leitura da Bíblia e estava pronto para dormir. De repente, ouvi gritos desesperados e batidas muito fortes na porta da sala. Rapidamente eu desci e era minha vizinha. Ela, chorando e coberta por sangue, me disse: "Me ajuda. Alguma coisa pegou meu marido. Ele ficou suspenso no ar, lá no quarto, e esse sangue não é meu. Saiu dele." Rapidamente eu chamei a polícia, peguei minha arma e meu terço na gaveta. A arma foi só por segurança, pois já sabia do que se tratava. Com a arma em uma mão e o terço na outra, fui até a casa deles. Pedi para a mulher ficar na sala enquanto eu checava o quarto. Chegando lá, o homem estava caído com o pescoço todo cortado, cheio de sangue. Ele estava morto. Em sua testa havia uma flor roxa, a flor da quaresma. Meu coração disparou naquele momento. Eu disse para ele que ele ia afrontar o mal cortando a quaresmeira. Com dor no coração, eu desci para esperar a polícia. Mas antes mesmo de eu chegar na sala, ouvi a mulher gritar. Apressei meus passos e, quando a vi, ela estava flutuando na sala com os olhos estalados. Estava sendo estrangulada por algo que eu não podia ver. Eu apontei o terço para ela e comecei a rezar o Pai Nosso. Na mesma hora, ela foi arremessada pela janela de vidro, indo parar no quintal. Eu corri até lá e me deparei com algo que não esqueço até hoje. Seu corpo estava todo quebrado sobre a grama, e eu vi uma criatura peluda, com dois chifres enormes, olhos arregalados e amarelos, dentes brancos e afiados que brilhavam mais que a lua. Em um de seus braços longos e peludos, a criatura segurava todas as flores da quaresma que estavam naquela quaresmeira. Na árvore cortada ao fundo, só restavam os galhos. Com um sorriso diabólico, a criatura colocou uma flor roxa na testa da mulher, me encarou por alguns segundos e desapareceu em uma fumaça roxa escura, como num passe de mágica. Eu fiquei em choque. Foi uma mistura de medo com um aperto no peito que eu não sei explicar. Eu então saí de lá e contei tudo para minha esposa. Para a polícia, não. Só contei que encontrei os corpos daquele jeito. Mais uma vez eu digo: você não precisa acreditar, mas respeite. O mal não precisa que você acredite para agir. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.